Pareceu um pouco. O que foi o negócio do prefeito? Não, o prefeito foi reclamar com o governador lá, porque a situação tá muito. Olha, vai pegar lá. Já botou o tiro dele. A situação tá muito difícil aqui em Bela Vista. O prefeito chegou. Bela Vista na perna da Margarida? Isso, na perna da Margarida. Aí o prefeito chegou lá e falou: pô, você nem chega a deixar eu comentar você. Ah, fala o nome. Ele é um bom governo. Aí falando, aí prefeito, como é que tá a zona rural lá de Bela Vista? Ah, rapaz, pra falar a verdade do jogo, velho. A zona até que tá mais ou menos com as meninas novas. Agora a rural tá uma desgraça. Tá com motor fundido. Entendeu, cara? O óleo precisa trocar.